Boa tarde. É, eu queria contar um pouco sobre a minha história e é, eu vou falar sobre um elemento que me ajudou muito nesse, nesse processo de descoberta do meu propósito e da minha identidade. E esse elemento, vocês acabaram de me ver colocando na cabeça, é o turbante. É, bom. Para falar de identidade, eu preciso explicar para vocês né, o conceito da identidade a partir da filosofia contemporânea. A identidade é o entendimento do nosso corpo, aqui, no presente, no espaço, no tempo, a partir das nossas crenças, do nosso conhecimento global e a nossa capacidade de realizar. Isso tudo é sempre individual mas com relação ao outro. E essa é a beleza de se ter uma identidade. É ser único. Porque a sua identidade ela é sua. Ela é única. E a identidade do outro é dele, é único. A minha busca começou a partir dessa conexão com algo que não era tão claro para mim. Em 2012, eu morava em Nova York e ali eu passei por um momento muito delicado na minha vida. É, eu passei por um, por violência doméstica e eu estava me recuperando daquele momento, né? Tão vulnerável e tão pesado. E uma, a família de um amigo meu falou, fala, me convidou para ir numa festividade num, num feriado e eu fui sem sem esperar nada daquilo a partir do momento que eu cheguei nessa festa e eu vi aquelas mulheres negras maravilhosas com turbantes lindos na cabeça aquilo me, me emocionou de uma forma muito peculiar porque como a minha vulnerabilidade ela era tão densa né? A minha tristeza ela era tão aparente, aquilo causou uma fagulha de energia. E aí eu perguntei para a matriarca da família se seria um desrespeito é, eu usar um turbante. E ela respondeu que não. E ela foi logo buscar um tecido e me ensinou né, a fazer. E assim que eu coloquei aquilo, eu me senti tão forte. Eu me senti tão renovada. E, e, e não fez sentido para mim naquele momento. Mas me fez buscar. Me fez buscar a minha identidade. Que, para mim, até aquela, aquela aquele encontro com aquela família nigeriana, da tribo Yorubá, era muito turva, era muito nebulosa. Eu como mulher negra eu sei muito bem o que é não saber da onde eu vim, né? Se eu pergunto para qualquer amigo meu, é, de sobrenome italiano, alemão, sobre as origens dele ou dela, eles vão me responder com certeza toda a árvore genealógica da família. E no meu caso, é difícil eu saber quem são os meus tataravós, porque provavelmente eles trabalharam quase sem remuneração, de forma precária, ou foram escravizados. E esse passado não é divulgado aqui no Brasil. Ninguém fala sobre isso. É vergonhoso falar sobre isso. Então, a minha identidade. Era vergonhosa para mim. A partir do momento que esse elemento entrou na minha vida, eu senti uma conexão muito forte com quem eu sou de verdade. E esse momento é um momento crucial, assim. Foi um divisor de águas para mim. Porque eu, eu fiz muitas perguntas, né? Eu, e eu quero fazer um paralelo entre a minha história e a história da UERJ. Né? Se sentir vulnerável, se sentir né, num limbo, se sentir desvalorizado, sentir que, que, uma, que uma sociedade inteira está tentando te, te oprimir, te botar, sabe, te esconder, ou não está te dando os recursos para brilhar, para ser o seu melhor. Para entender a sua identidade de forma positiva. Isso tudo eu tiro da minha história pessoal, mas eu entendo que faz sentido quando a gente se entreolha aqui nessa sala. E quando eu conheci o presidente Obama e o Nelson Mandela, foi numa ocasião de uma viagem à África do Sul. Eu estava em Joanesburgo quando isso aconteceu. É, foi realmente um choque para mim porque imagina são pessoas referência mundial de liderança ponto e eu ali na presença daqueles líderes mundiais né o, o que se passa na cabeça de uma pessoa num momento desse é, eu me senti muito com, eu, eu percebi muita humildade nessa interação eu entendi que a partir de uma frase que o presidente Obama disse para mim, que é uma frase do filme do Homem Aranha, <laughs> com um grande poder vem uma grande responsabilidade. A partir daquela frase, eu entendi que a minha responsabilidade aqui, agora, era entender o melhor que eu pudesse a minha identidade. E encontrar um propósito dentro daquilo, porque viver sem propósito é viver apagado, viver sem brilho. E a partir do momento que essa conexão ela aconteceu, primeiro essa busca, né, as perguntas, as respostas que foram vindo a partir das perguntas que eu questionei, que eu fiz, foram me levando a essas, a essas conexões, a esses encontros. E eu sou poliglota, eu falo quatro idiomas. Eu já viajei o mundo, morei em diversos países. Eu tenho uma multiplicidade de talentos. E eu nunca soube o que eu queria de fato fazer. Então eu comecei a fazer tudo que eu gostava. E foi muito interessante porque as pessoas sempre olhavam para mim com aquele olhar de estranhamento, né? Mas você não trabalhava com moda? Mas você não trabalha com turbante? Mas você também é intérprete? Mas você também é atriz? E aí você apresenta? Sim. <laughs> a minha resposta é sim. Porque eu sou um ser que, dentro da minha identidade, eu tenho múltiplas atividades e múltiplas características que me constituem como o ser humano, como o indivíduo, como um corpo no tempo e no espaço. E por que não explorar os meus interesses dentro de tudo isso e fazer essas conexões de forma que isso fortaleça a minha identidade e me faça melhor, me faça múltipla? E eu aceitei essa multiplicidade a partir desse encontro de conexão com Nelson Mandela foi muito interessante porque na época que eu fui visitar a África do Sul, ele estava doente no hospital. E eu tive a oportunidade de ir no hospital e participar da festividade de aniversário dele, de 95 anos, que foi o último ano que ele teve aqui na Terra, em 2013. E foi muito emocionante, porque ali eu entendi a presença de um ser humano, que não bastava. É, Simplesmente analisar toda a trajetória dele de forma fria, de forma pontual, eu entendi que só a presença daquele indivíduo já transformava as pessoas naquele, naquele ambiente. E isso me fez descobrir que essa também é uma característica minha. Então, todas essas conexões que eu fui fazendo e aceitando essa multiplicidade em mim foram me levando a momentos de descoberta. Eu queria ler para vocês... Eu queria ler para vocês uma poesia que o Nelson Mandela declamou quando ele teve o seu discurso de posse, em 1994. E é uma poesia da Mary Ann Williamson, que está traduzida nesse caso. Nosso maior medo não é o de sermos incapazes. Nosso maior medo é descobrir que somos muito mais poderosos do que pensamos. É nossa luz e não as nossas trevas aquilo que mais nos assusta. Vivemos nos perguntando quem sou eu que me julgo tão insignificante? Para aceitar o desafio de ser brilhante, sedutora, talentosa, fabulosa. Na verdade, por que não? Procurar ser medíocre não vai ajudar em nada o mundo ou os nossos filhos. Não existe nenhum mérito em diminuir nossos talentos apenas para que os outros não se sintam inseguros ao nosso lado. Nascemos para manifestar a glória do Divino, que está em todos nós e não em apenas poucos eleitos. Quando tentamos mostrar essa glória, inconscientemente damos permissão para que nossos amigos possam também manifestá-la. Quanto mais livres formos, mais livres torna tornamos aqueles que nos cercam. A partir dessa poesia, eu queria perguntar para vocês, alunos da UERJ, o quão livre vocês se sentem nesse espaço de aprendizado e o quanto vocês exploram essa multiplicidade de talentos que existem aqui e como vocês criam, a partir dessa multiplicidade e de todas essas conexões que são possíveis dentro dessa multiplicidade, momentos de descoberta, momentos de de criação e momentos de aceitação, que todo esse potencial ele existe e ele existe na identidade individual de vocês, de cada um de vocês. E isso vai se refletir num coletivo a partir do momento que essa busca individual ela for contínua. Não existe. Um fim. Existe o processo. E o processo é isso. O processo somos nós dentro de um universo que é um mar de infinito de possibilidades que nós podemos explorar e nos dar permissão para explorar a partir do entendimento da nossa identidade. E ali, Encontrar um propósito dentro daquilo. Acabou que, em 2015, uma empresa me convidou para ser é, uma das participantes de um documentário chamado Brasil DNA África. E esse documentário era um teste de DNA que determinou. Que a minha ancestralidade vem da tribo Yorubá, da Nigéria. E foi ali que eu aprendi que tudo o que eu sou não depende só disso. Depende de muitas coisas que vieram muito antes de mim e estão todas conectadas dentro de mim. Obrigada.